charm and smile. I was in my car listening to a song, just waiting for the light to turn green. And there you were, you had made my day. Charm and smile, our love affair was 1 minute long. You smiled at me and I'd never seen something so beautiful. O Clos de Menil é jardim murado e lote icônico da uva Chardonnay. É champagne único, uma uva de lote de ano só, uma exceção na coleção da Krug. Por isso, escolhemos instrumento, a bateria. Em seguida, vão entrar mais músicos. É referência ao Krug Vintage, que é feito com 3 uvas de vários lotes, mas de 1 ano só. Vocês vão assistir uma performance do Singing in the Rain para brindar ao Krug Vintage 2000. Precisaria de toda uma orquestra tocando junto, que vão interpretar para vocês As Time Goes By, do filme Casablanca, para ressaltar o fato que leva mais de 20 anos para fazer uma garrafa de Krug. The problem of things apply as time.